There was a time I used to look into my father's eyes in a happy home. There was a queen I had a gold throne. Those days are gone. Virgínia, levante, você tá atrasada. O quê? Caraca. Ai, moleste. Ai, ainda bem que eu já dormi. Pronto. Nossa, essa cor ficou mais ou menos. Já escureceu um pouco. Delineando para finalizar. Agora ficou bom, maquiagem finalizada. Ai, caramba. Tem que deixar mais reto. Ai, ficou muito fino. Acho que tem que engrossar mais. Agora sim, partiu. Vou pegar minha mão. Minha jaqueta se tira frio. O celular, meu óculos, acho que tá aqui. E agora partiu e não consigo tomar breakfast. Minha calculadora, Jesus! Ah, ai, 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 o que, que mais? Ai, meu Deus! Chuango. Oi, moça, tudo bem? Oi, tudo bom? Eu queria passar isso daqui, por favor. Ah, tá. Também. Deixa eu ver. Onde você achou esse? Em que setor? Ele tava ali do lado direito. Ah, tá bom. Deixa eu dar uma olhadinha. Está tudo ok. Você viu o preço dele, não, né? Não, não. Ah, não tava lá, né? Deixa eu passar aqui na nossa máquina. Olha, ele tá saindo 640. Tá bom, pode passar no débito. Ah, tá. Obrigada. Pera. Nossa, que vestido maravilhoso. Ai, calma aí de novo. Meu Jesus. Calma. 3, 2, 1, gravando. My Jesus, que vestido perfeito. Oi, moça. Oi, tudo bem? Tudo ótimo. É, você pode me falar quanto tá esse vestido? Que eu vou querer levar. Sim, maravilhoso, né? Fala sério. Olha isso, como é tem lindo, corpinho de modelo. Ficar lindo em você. Onde você achou ele? Tava sem preço? É, tava sem preço. Tava ali. Ali onde? Naquela arara ali. Arara. Tipo, arara, moça. Arara. Ah, tá bom. Muito obrigada. Deixa eu ver aqui como tá. Vai logo, querida. Eu tenho mais compromisso pra fazer. Então, deixa eu ver aqui. Tá. É... Ele tá 789. O quê? O do Zé da Esquina é mais barato. É, porque nossa é de qualidade. Qualidade é o que a sua avó faz, tá bom, querida? Isso daqui parece um tecido muito pobre. Ó, dá licença. Isso é renda egípcia. Renda egípcia? É onde eles vendem lá os japoneses, tá bom?
Beijo, querida. Recalcada. Ai, não sei se é com óculos ou sem óculos, qual fica melhor. Tirar uma assim. Mostrando meu delineado lindo pra todo mundo. Agora com óculos. Esse óculos também ficou muito mara. Gente, esse óculos é muito lindo, meu Deus. Nossa, meu delineado para as invejosas tá fera. Foi a melhor que eu já fiz na minha vida. Ai, vou tirar uma selfie com o meu iPhone. Vou tirar igual daquela youtuber, Rafaela Hipólito. Agora uma com óculos, porque ela tirou uma que eu achei que ficou perfeita.